Salve galera, eu sou o Nick Elish, esse aqui é o Jesse, e eu vou cantar hoje a música Why Worry do Dire Straits. Ontem fizeram 35 anos que esse disco foi lançado, Brothers in Arms, e como eu já cantei Brothers in Arms, esse ano eu cantei Walk of Life, já cantei So Far Away, já cantei várias músicas desse disco, queria cantar Why Worry hoje. É claro que tá cheio de motivo pra gente ficar preocupado, e é pra ficar preocupado mesmo, é pra ficar em casa se for possível. Mas essa música também é tipo uma mensagem de esperança de que tudo isso vai passar, e vai passar mesmo. Mas para isso a gente tem que se cuidar e ficar em casa, né, Jess? Vamos lá.
gato quer sair. Então, amanhã eu tô de volta, galera.